Fala galera, fala papai, tá preocupado com o quê, papai? Segue o líder! Tô preocupado, cara. Tô preocupado com a construção do Chiquinho. Eu vi o lance várias vezes. Não sei se foi um lance que deixa ele de fora muito tempo. Não sei, porque ele é uma de joelho. Uma vez eu aprendendo com um grande médico, até médico do Botafogo, que ele era meu professor de educação física, chamado Dr. Lídio Toledo. Eu tinha uma aula de topose urgente ali no hospital, ali na Gávea. E ele falou assim: o joelho é a rainha das articulações. Então eu fiquei preocupado, o Chiquinho pediu para sair, o Botafogo não estava jogando bem, mas soube segurar. E é aí que o time cresce. Passou dificuldade, passou muita dificuldade. Acabou o jogo, eu preocupado, primeiro com o Chiquinho, depois com o time do Botafogo. Mas foi 0-0, falei: hoje o Botafogo não perdeu 2 pontos, ele ganhou 1 ponto. E deixei a rodada acontecer. Não é que todo mundo perdeu, cara. O Botafogo veio de perder. A estrela tá danada. Perder coisa. Sabe o que acontece sobre isso? Isso é uma coisa que eu sempre aprendi na vida. Isso é sorte de campeão. Campeão precisa da sorte, precisa. E o Botafogo nesse final de semana deu sorte. O time não jogou bem. O Adriel foi um monstro. O goleiro, outro monstro. Monstro. O que o Adriel jogou foi brinca. O que ele cortou de bola de tudo quanto é jeito, se jogou na frente, mergulhou e fez de tudo. Tem uma garra, e o goleiro do Botafogo nem se fala. Quando a bola procura alguma coisa, ele bota a mão, tira do lado, tira do outro, bota o pé, bota qualquer coisa. Então foi um empate. Com gosto de vitória. Muita vitória, porque os adversários que estavam atrás dele, uns perderam, outros empataram e deixou o Botafogo numa boa. Agora, eu queria fazer um pedido à torcida do Botafogo. Eu tenho muita fé, e a torcida do Botafogo tem muita fé também, e ontem me perguntaram muito. Eu vou fazer um pedido. Vamos fazer uma reta pro Chiquinho todos os dias, 6 horas da tarde, a hora da oração da Ave Maria. Rezar um Pai Nosso, uma Ave Maria, em favor do nosso querido centroavante, artilheiro do campeonato, que está contundido, está machucado, e não sei o grau da contusão, mas uma reza, às vezes vale mais do que o remédio. Vamos lá, Chiquinho, força, vamos lá, torcida, é hora de nós dormirmos. Até para prevenção, né, papai? Mesmo que esteja bem, até para prevenção no final do campeonato. É hora para ganhar o campeonato, cara. Acabamos um turno, vai começar outro. A distância continua. Se o Botafogo continuar assim, ontem foi muita coisa lá de cima que caiu. E nesse momento eu me lembrei. Vamos fazer oração para Chiquinho todo dia, 6 horas da tarde, hora da oração da Ave Maria, rezar um Pai Nosso, uma Ave Maria. Vamos lá, Fogão. Vai dar certo, se Deus quiser. E o hino vai cantar, não? Botafogo, Botafogo, campeão desde 1910. Aí, depois canta mais pra gente, tá, papai? Obrigada, galera. Abraço, galera. Vamos lá. Fé acima de tudo. E a torcida do Botafogo tá com fé. Contei com muitos botafoguenses ontem. Esperançosos, preocupados. Mas melhor do que uma reta, nada. Vamos lá, torcida, todo mundo unido. Vamos rezar pro Chiquinho voltar. Estamos rezando pra vocês, Chiquinho. Vem com a gente no canal do Jovem do YouTube. Clique e vem com a gente aqui assim. Muita fé. Tá certo. Obrigada, Rei do Rio. Obrigada, galera. Mais uma vez.